Thank you.
Vamos, vamos. Defensa. Vamos.
Bonito em todas as bancadas!
Timeout, Mirassol. Gorka, John, Rodrigo. Mi cara. Mirad, aquí John.
Chan, aquí yo, aquí Gorka, aquí Rodrigo. Los demás para acá. Dos. Bien, a ver si nos presiona. Si nos presiona. Antes del pase, cerca de los jugadores. Gorka aquí, John aquí, cerca. A ver si os agarren y os excluyen. Recibimos aquí ya. No vamos ni a recibir. Antes a la exclusión. Meteros al jaleo para la exclusión. Vamos laterales. Resultado em intervalo, Sporting 15, Vida Sodas. Fácil decidir onde investir as nossas poupanças. Há opções com baixa rentabilidade e outras com muitas. Felizmente, agora temos tranquilidade de investimento protegido. Metade das suas poupanças são aplicadas no investimento garantido e a outra metade no fundo financeiro com maior potencial técnico. Mas com o risco protegido, garantindo que o seu investimento global nunca desce 50%. Tem muitas vantagens fiscais. Tranquilo, não acha? Fale com o seu agente. A tranquilidade está por perto. Este ano o Sporting está mais forte do que nunca. Chegou um plano de saúde real do Sporting. Sem limites de utilização, com acesso aos principais prestadores de cuidados de saúde privados, entre muitas outras vantagens. Tudo desde 9 euros.
qualquer que seja o teu objetivo. És um aberto ou parceiro. A tua loja online suplementa sempre a alimentação saudável. Mais de 10 mil produtos. Mais de 800 marcas brasileiras para garantir a tua satisfação. Procura o Marcos 1. Tudo o que precisas para a vida saudável. Não fome.
palmas, vamos lá, tudo junto! Thank you.
Thank you.
Sporting.
detalle, ¿eh? Se lo sacan. Si no van bien las cosas, sacaremos 7. Pero de momento, a gol, ¿eh? Últimos 2 minutos, vamos lá, Sportingista!
Sporting. Time out Sporting. Nathan, vienes aquí. Kiko. Vas a sacar el balón a Kiko. Kiko pone el balón. Kiko viene a punta fuerte. Abrimos todos. Abrimos, abrimos y ya está. Salemos. Obrigado por ter ficado em casa.